Dois dias e meio, depois nós vamos para outras cidades. Vai ser bem corrido e assim, muito intenso. Táxi, prepara. Tiozinho, ele já tava furando minha fila, agora ele já furou de novo. Não seja esse tipo de pessoa, finge que não tá bem na fila. Eu quero vir aqui no Raiz. Para um táxi que ele diz que é Raiz. Bora. Porque onde a gente estava são 2 da manhã e aqui ainda vai dar meia-noite. E olha que curioso, gente. Aqui o fuso horário tem 30 minutos de quebra. Tipo, aqui são 8 horas e 30 a mais que no Brasil. Muito louco. Tem muito chá, Aí eu vou provar esse chá aqui que ela falou que é tradicional e enfim, que é maravilhoso. Eu estou bem ansiosa porque eu amo chá. Memorial do Gandhi, inclusive é onde ele morava. A gente estava lá dentro, que não pode ser filmado. É a casa dele. Ele vivia de uma maneira bem simples, se, né, vou falar de coisas materiais em si, embora seja um lugar lindo e tranquilo. E ele foi assassinado mais ou menos em 1948 por um extremista. São as pegadas dele, né? Lá era a casa, aqui as pegadas. E aqui onde ele foi assassinado tem um memorialzinho.
If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail. Na religião hindu, que ele está basicamente me contando, porque é uma religião politeísta, e que eles acreditam que os deuses, cada um tem uma função, então é como se fosse um ciclo. Um que cria, um que preserva e um que destrói, e esse ciclo se mantém. Vocês não estão entendendo a confusão que está nessa rotatória. É um caos, a gente nem liga mais. Teotônio. Theo, cadê você? Ai. Peraí, pergunta pra câmera. Eu tô falando que ele não sabe onde tá nada, eu não sei mais o que fazer. Então, eu não sei mais o que fazer, sério. Daqui 10 anos, quando a gente tiver nosso primeiro filho, vai ser difícil. E quando for casar? Não, é que daqui 10 anos, quando tiver o primeiro filho, que eu vou que ele enrola tanto, que nosso filho vai sair só daqui 10 anos, entendeu? Vai ter 43 quando ele tiver o primeiro filho. Amor, eu não sei cadê seu boné, mas que coisa. Não, não faz sentido. É, não faz mesmo não, eu não aguento. Será que o Theo vai ser aqueles que perdem o filho? Pois é, o que eu fico me perguntando sempre, ainda dá tempo depois de ir. Cara, vai buscar o filho na escola e esquece. Nossa, nunca que eu fui fazer? Theo, cadê nosso filho? Sai de casa pra quê? Eu não sei, você não pegou? Olha aqui, eu tô explicando por quê. Peraí. Cadê o chá? Ele tem mania de, tipo, ele pergunta tudo 25 vezes a mesma coisa e ele nunca sabe onde tá nada. Todo dia, cadê minha carteira? Cadê meu óculos? Cadê não sei o quê? Aí hoje, não é tão de propósito, eu juro, porque agora que começou tá mais forte que eu. Aí eu tô perguntando toda hora cadê o cartão. Você pegou a chave do quarto, Teotônio? Jesus Cristo, velho. Nossa, se rodar ele na quadra, ele não consegue inventar o hotel. É assim, mano. É o que eu faço. Ai, meu filho. Antiga da cidade, é um forte que atualmente ele é para turismo mesmo, se você vem visitar, a não ser todo ano, no dia da independência, o primeiro-ministro vem aqui e aí eles fazem uma cerimônia. Atualmente ele é patrimônio cultural da Unesco e ele só se tornou patrimônio em 2007. Antes disso, ele era dos britânicos e anterior aos britânicos, ele era da galera da Mongólia e da Pérsia. Mas o que eu acho mais interessante, que eu fiquei super curiosa quando o guia contou pra gente, é que aqui dentro tem um bazar, porque é o seguinte: as mulheres reais não eram autorizadas a deixar o forte porque o rei considerava que era perigoso. Então ele criou um bazar aqui dentro para que elas pudessem se entreter e fazer as compras aqui dentro mesmo, não precisassem sair. Enquete, vocês também vão na loja e olha o negocinho que você mais gosta, geralmente é mais caro. Toda essa arquitetura aqui, você vê que tem muitos detalhes, é tudo manufaturado, né, porque na época não tinha máquinas, é tudo com referência persa, né. Essas pedras aqui, que também não precisam de pintura, porque essa é a cor da pedra, ela vem de uma região aqui da Índia, que é onde fica Jaipur. Cara, foi muito legal a família tirando foto com o Theo, foi, tipo, muito legal, juro. Achei muito massa, não, achei eles ficando felizes, né? Assim. Até aqui foram tipo 10 minutos de caos e a gente
gente chegou aqui de tuk-tuk. E essa parte aqui tem vários mercados, assim como tinha nas outras cidades que a gente conheceu na Ásia. Só que aqui é um pouco mais cheio, um pouco mais movimentado. Um pouco, é. Bastante mais movimentado. Aqui é o principal mercado da região mais antiga, onde a população vem fazer as compras mesmo. Então, tem muita gente vendendo na rua, assim. Chegar em Agra, é a cidade que fica o Taj Mahal. A gente chegou agora, já são 10 da noite. A gente chegou aqui, a gente vai dormir para amanhã a gente tentar pegar o nascer do sol lá no Taj Mahal, que dizem que é maravilhoso. Tá tarde, em 2h20, isso porque a gente ia sair pro nascer do sol. A gente tá indo lá para conhecer o forte daqui. Taj Mahal, mas eu volto de copo, porque... Tem tuk-tuk, se eu soubesse. Ah, é? Você pediu um banho? Ah, pedi um banho, né? Vacilão, tinha que ter pedido tuk-tuk. Bom dia, boa tarde, boa noite. Let's go. Agra. I think that I'm going to hide in somewhere by a gated star. This baby thought. Cadê a sol? Eu vou te mostrar. Oi, Dani. E aí? Que massa! Que mordomia, hein? Oi! Olha lá, ó. Taj Mahal. Pra você, o Taj Mahal. We can run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. I can feel it, it burns inside me. We can run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. Trust me, I'm on the inside Taj Mahal, we can see tombs of Shah Jahan and Mumtaz. As I told you, everything built by Shah Jahan in memory of his wife after her death. And whatever we can see is 355 years old. And it's all made of white marble. And it's a symbol of love and one of the wonders of the world. Down. We could have the world to ourselves. Going to a place that's... Torres são assim, ó. Porque se tiver algum terremoto, o torre cai pra fora e não danifica o Taj Mahal. I could be the one who saved you from this. I'm We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. I can feel it, it burns inside me. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Take away the pain, we can go insane. Trust me, I won't let you down. Foto em super resolução, tentei deixar ela bem simétrica, não sou fotógrafa, né?